Rapaziada, no vídeo aí eu esqueci de falar, mas a montadora não vou revelar agora, vou revelar no próximo vídeo, então fiquem atentos e bora pro vídeo. Los Baixos 74 Club. Salve, salve, rapaziada, mais um vídeo começando aí. Mano, antes de começar o vídeo falando o que o golzinho vai ter de som, no vídeo passado que eu postei falando sobre a caixinha, os preços dela e tal, muita gente queria ver ela tocando e eu não filmei. Desculpa aí quem queria ver ela tocando, né? Mas antes de começar o vídeo falando o que vai ter de som, vou dar uma filmada nela aqui e é nóis. Eu tô chilling to fly, isso é Los Baixos 74 Club. Jogar no bundão, jogar no bundão, jogar no bundão, jogar. Tem um videozinho aí só de 14 segundos mesmo, porque o YouTube com os seus direitos autoral, né, mano? Tá chato o YouTube, viu? Aí tem que ser só 14 segundos. Mas dá nada não. Então eu vou começar a falar aqui o que o golzinho vai ter de som. Pra começar, como vocês estão vendo aí, vão ter 4 baterias da LR, uma no motor e 3 atrás. Vão ter 4 graves 311 da Pioneer, 8 tweeters da JBL de acrílico, 7 par de trixial Pioneer 650. Vai ter 2 bandas, uma tocando os tweeters e a outra tocando os trixiais, e uma Rodstar para tocar os graves. Então foi esse aí o vídeo bem rapidinho mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Dê seu like, se inscreva, compartilhe para os amigos e é nóis, falou!